Rapaz, é o YouTube, o Jota Ganete, mais um vídeo. Eu tô aqui de repente tá conferindo a toda semanal. Então vamos lá para o vídeo. Então, rapaziada, o carro do pódio é o Brawler. É um carro meio diferenciado aí, né? Mas é um carro legal. A off-road, pra quem não tem, hora de pegar essa. Na legendária, continuamos com tudo o mesmo carro da semana passada, rapaziada. Na Warstock, nós temos desconto no Humpbug, no Phantom e no Blazer Aqua. Então, rapaziada, quero pedir, se você não for inscrito, inscreve no canal para não estar perdendo mais nenhum vídeo de GTA durante a semana, entre outros jogos. E também me ajuda bastante, rapaz. Deixa aquele like e comenta o que você tá achando da semana, hein? Não esquece. Com desconto na Super Auto, nós temos o BF Club. Temos desconto também nos galpões de veículo. Aproveita aí para estar começando a fazer seu esquema, hein? Então, rapaziada, temos desconto na compra e renovação dos escritórios executivos. E com duplo giro RP, nós temos também as missões de veículos especiais. Temos duplo giro RP no modo adversário do cassino, rapaziada. Localização: desafio contra o relógio. Desafio contra o relógio, nós temos aqui em Rockford. E o desafio contra o relógio do RC Bandido, nós temos na usina elétrica. Então, rapaziada, se inscreve no canal, deixa aquele seu like.